E aí pessoal, estamos aqui com mais um vídeo trazendo agora Emily, a Wants to Play, e eu estou aqui com um convidado, inscrito e amigo do canal. Fala aí, Gol! E aí galera, beleza? O que tá falando, Gol? O Gol aqui, ele vai atuar como a minha mente no jogo, ele não vai estar jogando, mas ele vai estar aqui. Ah, tá uma bosta. Ele vai estar assistindo, porque eu tô compartilhando a tela com ele, fica quietamente. Eu vou estar compartilhando a tela com ele, então eu. Tanto eu quanto ele vamos tomar o susto ao mesmo tempo. Então, vamos lá. Eu já tinha trazido esse jogo no meu canal Operação Nerd, que eu tive um canal anterior. Então eu já sei mais ou menos como é que funciona a mecânica e é um jogo de terror. Então eu espero que se divirtam e tomem susto, assim como nós vamos tomar provavelmente, porque a minha mente aqui é cagona. Ela é cagona pra caralho. Então vamos lá, sem mais delongas, vamos dar start aqui, new game, e bora! Hello! Ó, começou. Começou, galera. Bom, a ideia é que a gente é um entregador de pizza, é isso mesmo? Eita, começou já. A gente é entregador de pizza e o cara já vai invadindo assim, que nem vida louca, foda-se, né? Podia atender a porta, mas eu vou entrar, tô nem aí. Tá, vamos lá. Você tem ideia do que apareceu a menininha ali embaixo? Eu vi. Tá socorrendo? Vamos desligar a luz porque assim a gente tem mais coragem. Pior ainda. Segue a cal. Ih, vai me deixar sozinho aqui. Onde o palhaço ali? Eu vi, calma. Ai meu Deus, eu vi barulho. Tu viu? É, claro que ouvi. Cara, eu não sei nem pra onde eu tô indo mais. Opa, abriu a porta. Tá, beleza, eu lembro. Aqui tem um palhaço aqui também. Era pra ter um palhaço. Abriu sozinho. Eu vou fechar. Fecha a porta. Você. Sobe, você tá com medo. E aí, mente, eu devo ir ou não? É, aperta S que sai do jogo. Tá bom, valeu, falou. Caralho, tá tudo quebrado aqui, esse cara não cuida, não sabe cuidar a casa. Você não tem ideia o quanto que eu tô distante do monitor. Calma. Vou devagar. Não adianta de muita coisa. Eu sei, mas é pra dar suspense pra quem tá assistindo. Tipo eu, né? Oh, aqui tem uma coisa, gente. Ouvi o barulho e caralho, não consigo fechar. Ah, a porta abriu. Ali tá escrito que eu. Eu penso. Eu penso que ele vai me matar, alguma coisa assim? A única coisa que eu entendi foi ali, matar. É bom de inglês, inglês e espanhol é Fisk. Fisk patrocina a gente. É, Fisk. Ó, agora vai sair o quê? Poltergeist aí, chamado? É, vai sair a... Eu só quero brincar. Eu não quero brincar com você. Eu também não. Eu não quero. Só usar, né? Tipo, entra na casa das pessoas que não os papéis. Né? Quem é que entra? E o maluco aí? Eu não passava nem do quarteirão da mulher. Eu tacava uma pizza no quarteirão, viu? Tá. Tipo, não precisa parar. Cuidado, cara. Eu tô ouvindo barulho de passo, velho, mas eu não tô vendo nada. Então, é melhor assim, que você não veja nada. Porque eu também não vejo nada. Tá. Ali tem um palhaço. Vamos ali falar com ele. Capaz, vai, não vou. Olha eu distanciando do monitor. Calma, relaxa. Olha lá. Olha o amigo dele sentado. Não, let's play. Como? Vamos brincar? Ai, caralho, eu tomei susto do... Eu tomei o susto do relógio. Eu também tomei o susto. Vamos brincar até a meia-noite, como assim? Não olhe para... ela. Não olhe para ela? É. Na verdade, eu lembro disso. Ele falava isso, mas na verdade eu tenho que olhar para ela. Você não vai me pegar dessa vez. Vou desligar o monitor, pronto. Acabou, quero ver o meu. É. Oi, ela tá aqui. Cadê? Não sei. Aqui tá ela. Vou ficar olhando pra ti, ó, não, sua desgraçada. Vai.
Eu acho que a gente tem que fugir, não é? Eu acho que sim. Não, tipo, se liga. Dá um fora, né? Olha ali ela apontando do meio pra mim, parece. Bicha, mãe. Olha ali, ó. Eita porra. Cadê? Não sei. Ela tá atrás da já? Não sei. Ela é pra estar ali, não é? Pera aí, ela tá atrás de você. Alguém desligou. Alguém desligou. Ah, ela tá aqui. Cadê? Ela tá aqui, tá aqui. Oi. Ela fica teleportando atrás de você, tipo, fica. Que nem o... Fica, ela é jumper. Ela é jumper. Tá tudo certo aqui. Cadê as caixas de Minecraft? Pô, oh, tem uma lanterna no chão? Acho que tem. Dá pode pegar? Crer. Aí, ó, tá vendo? Sua mente pensa. Valeu, obrigado, mente. Será que a gente desce aqui? Ai, tô com medo dela estar atrás da gente. Será que a gente obviamente desce? Ela... É obviamente que ela tá, mas... Pode descer, né? A gente vai se ferrar do mesmo jeito. Será que eu desço? Desce, vai. Eu não sei. Desço. Pô, peraí, tem uma luz ali embaixo? Tem. Vou descer, então. Vai dar merda. Não vai. Ah, meu Deus, sou eu. Eu não vou... Falou. Minha mente... A minha mente falou que vai dar merda, eu não acreditei. Ai! Ai, ai, ai. Tá, tamo aqui, beleza. Ah não, de novo não. Calma. Tá, tocou o sino. Então o primeiro bicho que vai vir é aquela guriazinha que a gente não pode. A gente tem que ficar olhando pra ela, na verdade. Correto? É o primeiro monstro que a gente tem que enfrentar, ou sei lá, fugir. Ó, não olhe pra ela ali, ó. Eu não opa, ela tá aqui, ali. Ali. Oi, oi, meu educado fica em cima dos negócios. Né? Sai daí, guria. Desce aí. Tá com essa jarra na cabeça dela. Tô! Cadê ela? Tá porra, sumiu. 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 Ai! Caralho, velho, vai se fuder esse jogo. Tá, meia-noite de novo. Tá, beleza. Mas voltou. Voltei, a gente tem que passar dela pra poder passar pra próxima fase. Ela tá aqui e eu. Tá atrás do nosso. Tá atrás de um? Oi, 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 oi. Tá com todo esse colo. Que é um band-aid, um mercholate. Nossa, um bengueiro no pescoço. Tchau pra ti, guria. Vou fechar a porta na tua cara. Alguém ela vai aparecer atrás de você. O que foi que falou isso? Fui eu. Relaxa. Eu não sei nem onde eu tenho que olhar, porque a louca aparece do nada. Mano, você quer ver que vai aparecer o palhaço? Que é o bicho que eu tenho. Ai, ela tá aqui! Ela tá aqui, eu não sei aonde! Onde ela tá? Agora eu tô com medo. Eu também tô, cara. Ali tá ela, ali tá ela! Você vai ficar olhando aí, procurando ela? Ali tá ela, ali tá ela. Mas eu não posso ficar olhar pra trás, tá vendo ela ali? Empurra essa caixa de Minecraft na cabeça dela. Tchau, valeu, falou. Alguém desligou a luz e eu não sei onde tá ali. Mano, cadê? Por que tá tão escuro? Vou acender a luz, eu acendi. Acho que é gente... Matado, porque... Ali, tu viu? Ela atravessou a parede, tu viu? E esse é o wallhack, enfim. Cadê o administrador pra banir ela? E se por acaso eu pegasse ela e enfiasse ela dentro da geladeira e trancasse ela lá dentro? E se por acaso eu não enxergo ela mais, eu não sei onde ela tá. Aqui! Caraca, ela tá aqui, ó, achei. Não, legal é por enquanto não tá não, tá ligando, essa, tá vendo essa faca na minha esquerda? Eu tenho uma leve ideia. É pegar peixeira. Não dá pegar. Opa, dá pra sim. Não dá não. Dá pra pular nesse jogo? Não dá nem calma pra pular aí, nesse jogo. Ali ela falou, ah, vamos brincar até a meia-noite. Ai, tá ali. Então você tem que sobreviver até meia-noite brincando. Caraca. Brincadeira saudável. É sério, que brincadeira saudável, tipo, pique-mata. Se eu não, te pegar, tu morre. Como assim? Ela... Só que você respawn. Ô, oh, peraí, ela tá se equilibrando com o pé só? Não pode crer, habilidade nível ágil. Opa, ela sumiu de novo. Ela gosta de ficar... Mas eu não sei onde ela tá, que eu tenho que fazer alguma... Ai, ela tá aqui! Cadê? Não sei, eu ouvi passo, eu acho que é ela. Se bem que ela não anda, ela se teleporta. Não, legal que a gente tá gravando esse vídeo à noite. É, pode crer, galera. São exatamente...
22h58. Não, isso porque você nunca gravou Outlast às 4 da manhã. Cara, nem tem Outlast. Sabe aquele infarto que você tem só do início? É então. Justamente pra não ter esse infarto ali, tá ela. Eu vi. Ah, dessa vez ela não me pegou, ó. Por que ela fica tapando o rosto? Ela tem vergonha também. Ela tem vergonha. Dá uma bicuda, né? Pô! Ó, quer ver ela vir? Olha ela vindo, olha ela vindo. Pode fazer isso, mano. Olha ela vindo. Olha ela vem mesmo. Olha ela dança, olha ela dança. Ela vem dançando. Ó, viu? Ela vem dançando. Não, o legal é que ela vai dando uma sarrada, tá ligado? Eu vou ficar encarando ela até ela ir embora. 2000 anos depois. Aí sumiu. Oi, sumiu. Cadê a teta? Fez até animaçãozinho, ó. Claro. Ninja? A tarde dos ninjas. Acho que já tá passando a meia-noite, não? Cara, aquele loja tá paralisado no tempo. Você vai ver, ela tá mudando o relógio, tá voltando. É, né? Quando vê ela que paralisou pra gente ficar brincando eternamente no loop infinito. O vídeo tem mais de um ano de duração. Ainda bem que existe o poder da edição. Dá uns 30 mil cordas aqui bem embaixo. Aqui eu vou pegar esse. Não tinha uma lanterna aqui ou a lanterna sumiu? Tinha uma lanterna aí. Cara, acho que... será que a lanterna. Aperta o número 1. 2, 3, apertei, não é. Aê, passamos! É tetra, o cara vai vir um palhaço! Agora é o palhaço. O palhaço? Qual dos eu dois? Eu chamei de ti. Ô, qual é a moral desse treco? Que isso? Don't stay still, não fique parado? O que que é? Don't stay still. O que é still? Calma aí, Google Tradutor, vamos lá. Eu tenho que ficar parado, ou não ficar parado? Eu acho que é não sai ainda. Já saí. O vídeo falou! Valeu! Falou, ainda bem ela! Eu sei, só eu tô com medo. Eu tô com medo também. Eu não tô enxergando nada, tá tudo escuro, breu supremo. Ligar-se a luz. É, mas eu tenho que andar. Vem atrás de você. Não tá não. Ai, tipo, caralho, eu não deixo. Ai! Vai tomar. Eu vi aparecer agora. É isso aí, galera, a gente chegou até a segunda noite, pelo menos a gente vai tentar chegar no próximo vídeo, até a... se tiver um próximo vídeo, sei lá, até a terceira noite. Vai ter sim, mente, vai ter sim. Então é isso aí, galera, por favor, dê like, se inscreva no canal, vou deixar aqui o canal do meu amigo na descrição e também aí na telinha, vai aparecer no início e no final do vídeo. E é isso aí, muito obrigado e até mais, tchau!